będziesz teraz oglądać. Ostatnie dni papieża Francisco w Rio de Janeiro, Brazylia, wykonane przeze mnie. Aloysio Tenorio da Silva. Aí você viu a praia de Copacabana no mais absoluto silêncio. As pessoas num ato de contrição, de oração. Depois da Eucaristia. Olha os poloneses. Oremos. Aguardando. Oh Deus, santificai-nos pela comunhão na vossa mesa e fazei que as nações recebam com alegria pelo sacramento da vossa igreja a salvação realizada na cruz por Cristo nosso Senhor. Santo Padre, a 28ª Jornada Mundial da Juventude chega à sua conclusão. Diante de Vossa Santidade, encontram-se jovens provenientes dos mais distantes recônditos da Terra. Você vê a saudação do Cardeal Rico, presidente do Pontifício Conselho dos Leigos. De uma igreja jovem, cheia de alegria e esperança. Eis, Santo Padre, os jovens discípulos e missionários de Jesus Cristo, jovens que nestes dias vividos no Rio de Janeiro, como olhar voltado para o Cristo Redentor do Corcovado que domina esta cidade maravilhosa, acolheram como programa de vida o mandato missionário do Mestre. Ide e fazei discípulos entre todas as nações. Foram dias estupendos de gigantesca semeadura evangélica. Cerca de 300 bispos fizeram catequeses em 27 línguas diversas. Tantos foram os momentos de oração silenciosa. Muitos os jovens que se aproximaram do sacramento da reconciliação. Tanta foi a alegria de estar juntos como irmãos para testemunhar diante do mundo que é belo ser cristãos, que vale a pena seguir a Cristo na própria vida. É a saudação do cardeal Stanislao Rilke. Quantas decisões importantes amadureceram nestes dias. Decisões definitivas, como Vossa Santidade nos ensina. A decisão
pelo sacerdócio, pela vida consagrada, ou ainda por um matrimônio cristão. Como não agradecer a Deus por estes dons de sua graça? Santo Padre, esses jovens, após a sua eleição como sucessor de Pedro, descobriram na sua pessoa um pai afetuoso e um amigo em quem podem confiar. Na sua palavra, cordial e simples, encontram respostas aos muitos questionamentos que inquietam os seus corações. Quanto estes jovens precisam das suas acuradas e repetidas exortações. Não deixeis que vos roubem a esperança. Apostai sobre os grandes ideais, sobre as coisas grandes. Não tenhais medo de ir contra a corrente, mesmo se não é fácil. Estas recordações permanentes estimulam os jovens a saírem de si mesmos para ir às periferias existenciais do nosso mundo a levar a boa notícia a partir dos pobres, dos excluídos, dos marginalizados, tocando assim a carne sofrida do próprio Cristo. Neste momento, ao término destes dias maravilhosos e inesquecíveis que passamos no Rio de Janeiro, com coração cheio de alegria, os jovens desejam expressar-lhe, Santo Padre, sua devoção e gratidão. Obrigado por ter presidido esta JMJ. Obrigado pelas palavras que dirigiu a estes jovens, palavras de esperança e indicações seguras para o caminho. Junto à Vossa Santidade, queremos expressar a nossa gratidão também ao Papa Emérito Bento XVI, que escolheu o Rio de Janeiro como lugar para celebrar 28ª JMJ. Queremos, por fim, renovar nossa gratidão ao Beato João Paulo II pelo dom providencial que são as JMJs na Igreja, na espera da sua já iminente canonização. Santo Padre, chegou o momento do envio missionário.